arruinou tudo! Oh, não. O que foi que eu fiz? Não faço ideia. Mas você devia ver o que aquele monstro fez com a minha nave. Ah, você está bem. É, mas como eu falei, a minha nave não. Então assim que você puder construir uma nova... Peraí, você estava chorando? Mas e os outros? Eles estão bem? Ah, não sei. É muita gente. E pessoalmente eu só conheço umas 50. Ai, peraí, você falou da gente, os ninjas. Não tenho certeza. Eu acho que o Cole e o Kai ficaram a algumas ruas de distância. Então vamos. É sério? Você tava chorando? A cidade toda está em apuros. Temos que encontrar os outros e ir até o Mestre Wu. Claro, mas você está bem, Lloyd? Vamos encontrar os outros. Conversamos depois. Garmadon tomou conta da cidade. E ele acha que pode controlar aquele monstro fofinho. Salve-se quem puder! Não, tá gastando a piranha! Ah, cara... É só um lugar. Dá pra se chutar, Lloyd? Improvável, mas essas peças podem ser úteis. Cuidado, moluscos voadores! Ótimo. Eu costumava fazer isso. Forte demais! Temos que acertar com algo maior. Dê um chute voador nos moluscos. O nome é Borboleta Flutuante. Ei, eu que disse isso. Talvez eu possa usar minha rajada de espada. Tô por aqui com o Garmadon. Ei! Isso funciona mesmo! Ou serviu pra explodir? Vamos dar um giro! É hora do rango, papo de peixe! Ele parece estar preso. Temos que encontrar um caminho até ele. Esse cara parece irritado. Você também não ficaria trabalhando com o Garma?
Espera aí, Cole! Estamos quase lá! A menos que a gente caia e tenha que começar tudo de novo. Por que você disse isso? Porque eu fui sincero. Pessoal, me ajudem! A cabine ferrou e eu não consigo me mexer! Vamos resolver isso, Cole! Só fica aí! Ele não tem muita escolha. Ajuda aí! Obrigado! Todo mundo tá bem? Espero que sim. Ainda não dá pra saber. Acho que vi o robô do Kai cair perto da fábrica de sorvetes. Então vamos até lá. É. A gente devia ir até a fábrica de sorvete. Vamos, Cole! Baixe o elevador! Temos que resgatar o sorvete! Quer dizer, o Kai. E nossa carona chegou! É o robô do Kai. É tudo minha culpa. Pode se culpar mais tarde. Agora temos que sobreviver. Protejam-se! Cuidado! Esses mísseis destruíram qualquer coisa que atingiram. Ah, tipo mísseis normais. Tô vendo o Kai. Tô vendo o sorvete. Tô vendo coisas pra acertar com o meu martelo. Vamos até a fábrica de sorvete. Não, não usa o sorvete. Ele vai derreter. Vamos até a fábrica de sorvete pra ver se lá encontramos algum extintor de incêndio. Ah, é. Boa ideia. Ele é todo meu. Tá, vamos esperar que a esquerda seja a escolha certa. Valeu! Você tá bem, Kai? Tô, exceto por uma gata gigantesca detonando o meu robô. Viu ali eles, hein? Acho que estavam indo pras docas.
Então o que estamos esperando? Vamos lá! Ah, eu acho que as docas... são por ali, através da neve. Precisamos de você. Eu tenho tudo sob controle. Controle a fera! Como? Não sei. Talvez eu não tenha para comer. Você deve. Vai dar certo. Jess! Exatamente! Beleza! Podem vir, ô caras de peixe! Kai, a gente vai se quietos! Voltem para a formação! Parem de se espalhar! Encontra! Experimenta, Jay! Alvo à vista! Descendo sobre ele agora! Desistam, ninja! O Gordon já ganhou! Não, ele não ganhou. Não enquanto houver ninjas em pé. Isso não vai demorar muito. Essa porta tá quebrada. Lloyd quebrou tudo. Parece que o tanque do seu robô rompeu. Podemos tentar derreter. Difícil gigante. Crianças, não tentem isso em casa. Isso não era necessário. Eu estava feliz e fresquinho. Beleza, agora vamos encontrar a minha irmã. Tá lá. Zen, dá pra acertar o cadeado do portão? Ei, rapazes! Aqui em cima! Estamos a caminho!
vocês. Mas acabei de sair do meu robô. Estamos quase lá! O que a gente faz? É impossível sem nossos robôs. Mestre Wu saberia. Tio Wu. Você usou a arma super poderosa. Isso não é legal. E agora aquela gata tá destruindo o Ninjago. Nós éramos as únicas pessoas que não te odiavam. E agora te odiamos. Olá, alunos. Mestre Wu! O senhor está vivo. Você despertou Mialtra. Mialtra? Sim, Mialtra. Hã? Só há uma esperança. Apenas uma coisa que pode afastar Mialtra. O quê? Uma arma super, super poderosa. Cadê essa coisa? Do outro lado da ilha. Escondida onde apenas um verdadeiro mestre ninja pode encontrá-la. Além da água perigosa. Acho que isso vai ser difícil. E terrível. Mas nós estamos prontos. Não, você não está. Vai exigir paciência, coragem e trabalho duro. Todas as habilidades de um verdadeiro mestre ninja. Por isso, vou seguir essa jornada por conta própria. Adeus! Não, vai não! Eu sei que desapontei Ninjago. É verdade, o Lloyd desapontou Ninjago. Desculpa, cara. Queremos corrigir o erro terrível que ele cometeu. Queremos ser ninjas de verdade. Temos o potencial. Faremos qualquer coisa. Por favor, Mestre Wu. Não pode fazer isso sozinho. Eu sei que ainda não somos mestres ninja, mas o senhor mesmo disse. É importante olhar de outra perspectiva. Não será fácil recuperar a confiança de seus amigos. Felizmente, nossa missão também não será fácil. Obrigado, Mestre Wu. Obrigado. O destino de Ninjago está em suas mãos. Thank you.